A Jeunesse está sempre em busca de ingredientes poderosos para melhorar a sua qualidade de vida. E a nossa mais recente descoberta vem diretamente da natureza. Esse ingrediente é capaz de trazer bem-estar imediato, te fazer feliz. Ele te faz sentir forte, corajoso, acolhido e amado. Ele te dá carinho e oferece a mão para te levantar quando você cair, sem pedir nada em troca. Esse ingrediente é o cheirinho de mãe. Seu poder é tão forte que, mesmo quando não está por perto, deixa para sempre a marca do amor dentro da gente. Porque para uma mãe, o filho nunca envelhece. E para um filho, a mãe é o ingrediente secreto da felicidade. Nesse Dia das Mães, presenteie a sua mãe com um pedacinho da Mãe Natureza, que ela poderá sentir e levar aonde for. O cheirinho de mãe, agora ainda mais especial. Feliz Dia das Mães! Desperte o poder da sua mãe com o poder da natureza.